Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? O que esse botão faz? Salve, salve meu mano, beleza? Aqui quem fala é o Scanô. E mano, no vídeo de hoje eu resolvi trazer as melhores clipadas do tio Scan ao som da música do Ben 10, mano, da abertura do Ben 10 distorcida. Ah mano, e lembrando que esse vídeo é a sugestão de um inscrito aí, beleza? Então no caso, se você tiver alguma ideia de vídeo, mano, comenta aí que eu vou estar lendo todos os comentários, beleza? E vou dar coração pra todo mundo que comentar. Então sem muita enrolação, bora lá pro vídeo que tá insano meu pitch. Fui! Começou quando um relógio esquisito ficou no pulso dele, vinculado ao infinito. Agora tem poderes e com eles faz bonito bem 10. Se acaso encontrá-lo, você vai se admirar. Diante dos seus olhos ele vai se transformar num ser alienígena que bota pra quebrar é o bem 10. Poderes vai combater os inimigos e vai vencer. Ele não foge de medo. Moleque muito irado, seja onde for, bem 10. Ben 10. Começou quando um relógio esquisito ficou no pulso dele, vinculado ao infinito. Agora tem poderes e com eles faz bonito bem 10. Se acaso encontrá-lo, você vai se admirar. Diante dos seus olhos ele vai se transformar num ser alienígena que bota pra quebrar é o bem 10. Ô mano, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não se esquece de clicar em gostei, beleza? Que vai me ajudar bastante. E compartilha com seu amigo, mano. E como eu disse, se você tem ideia de vídeo, mano, comenta aí que eu vou estar lendo todos os comentários. E quem sabe você não aparece no próximo vídeo, hein? Mano, semana que vem tem mais, esse canal se despedindo. É nóis, valeu e fui. Cheiro no cangote de vocês, viu?